Uma das principais coisas relacionadas a passeio. Quando a gente está com uma guia retrátil, é que é o seguinte. O passeio ele fala muito sobre o cachorro também. Se o cachorro está realmente conectado com a gente ou não. Repara uma coisa, eu vou soltar totalmente ela, tá vendo? Ela tá aqui na roda da gente. Vou começar a bater perna, vem Marie. Vem. Vocês acham que ela tá conectada comigo? Com vocês, não. Você acha mesmo? Sim, porque ela tá te seguindo. Não tá me seguindo. Ela tá levando ele. Olha lá, concorda? Com vocês, como é que é o passeio? Vai cheirando tudo que dá pra cheirar, não é? Uma coisa que é muito importante é que assim, a gente não tá criando uma cachorrinha dentro de casa mais conectada com a gente. Fora de casa também. O passeio fica mais legal, não fica? Então, eu gosto de trabalhar com a guia um pouco mais perto de mim. Pra poder realmente me conectar com ela. Depois, eu me preocupo em deixar ela mais solta, brincando cada vez mais. Então, aqui ó, pra passeio, isso. Quanto mais ela olhar pra mim, vamos vindo junto aqui todo mundo. Ela fica olhando pra mim. Isso. Quanto mais ela vai andando com a gente, uhum, melhor. Pensa assim, que a gente tá batendo perna, passeando todo mundo. Uhum. A gente não precisa ficar um mais pra frente que o outro, uhum, só nós aqui, imagina, nós três. A gente não precisa ficar um mais pra frente que o outro, um mais pra trás que o outro, não. Pode ficar todo mundo junto, não pode? Uhum. Não é mais legal? Uhum. Então, a ideia é transferir isso aí pra ela também, tá? Ó, vou soltar ela total de novo, ó. Vamos ver como que ela vai. Vamos continuar nós, ó. Ó, já foi pro outro lado do passeio, né? Já foi lá pra calçada. Que o ideal mesmo é trabalhar sempre na calçada, não tem o que falar, né? Mas aqui por ser um condomínio, tranquilo, fechado, não tem grandes problemas. O que eu não gosto é o cachorro puxando a gente, cada vez mais. Ó. Então, vamos diminuir um pouquinho a guia, né? Aqui ó, aqui tá bom pra mim. E vamos passear. Toda vez que ela tensionar a guia, eu paro. E eu mostro pra ela, ó, pum, passeio, parou. Se você continuar caminhando lado a lado comigo, passeio continua. Mas se você me puxar, passeio para. Cachorro amoras aqui, ó. Aqui deve ser alguma ave que sempre vem aqui, ó. É, vamos lá. A Morinha. Tá, pum, puxou, parou. Não tem graça o passeio que me puxa. O passeio legal é o passeio que a gente vai junto, lado a lado. Ó, puxou, pum, parou. Isso. Aquela guia também ajuda bastante para fortalecer ainda mais esse vínculo com o passeio. Mas como ela não está sensibilizada com a guia, ia ser mais estresse do que aprendizado. Então eu prefiro não fazer. Mas tá? Porque ela não pega mais no pescoço, assim? Mas então, aí tem um ponto muito importante, né? A diferença das guias é gritante, obviamente, né? A funcionalidade delas também. Uma brincadeira que eu sempre faço nos meus cursos é o seguinte. Imagina um cavalo tracionando uma carroça. Esse é o exemplo que eu sempre uso. Uhum. Né? Um cavalo que tem que puxar uma carroça. Ele usa os dois tipos de guia. Tanto o peitoral, quanto a guia de cabeça. Seria a guia de pescoço do cachorro, certo? Qual dessas duas ferramentas é feita efetivamente para o cavalo conseguir tracionar a carroça? Não é do pescoço, né? Não é do pescoço, senão ia machucar a carroça, certo? A carroça não, o cavalo. Isso, ia machucar o cavalo, isso mesmo. É isso. E a do pescoço serve pra quê? Pra dar aquela... Pra conduzir o cavalo, não é? Vai virar pra um lado, vira pro outro, acelera mais, breca um pouquinho, não é? Aí eu brinco com você o seguinte, peitoral, cabresto, certo? Você quer ser a carroça ou o condutor da carroça? O condutor, não é? Então é muito difícil você conduzir o cavalo pelo peitoral. Também é muito ruim para o cavalo tracionar pela guia de pescoço.
Então a gente tem que usar a ferramenta certa para a funcionalidade certa que a gente quer, tá? Então, eu sempre falo, a guia de pescoço auxilia muito. Imagina que, aí você me perguntou, pô, mas aquela não machuca o cachorro? Eu falo, bom, se realmente machucasse, nenhum cliente meu ia querer sair a passear comigo. E eles adoram, não é? E fazem de uma forma bem educadinha. Então isso é muito bacana, isso é muito importante se lembrar, sempre. Então, a ferramenta que a gente utiliza vai dizer muito sobre a qualidade do nosso trabalho, do nosso serviço. Da mesma forma, a forma com que o nosso cachorro se movimenta durante o passeio diz muito sobre ele e sobre a nossa relação, certo? Então, ó, vem passear aqui um pouquinho com a Marie e me diz se você consegue fazer dessa forma, ó, te puxou, para. Faz só, ó, olha só um pouquinho para trás. Olha, olha o passo que você deu para conseguir alcançar ela, tá vendo? Tá vendo isso? Da hora que eu passei pra você, você fez isso aqui, ó. Você já foi sendo tracionada, não é? Então você pode parar e faz ela voltar até você. Isso. Acalma um pouquinho. Volta o passeio. Não, volta pra cá você. Isso. Não segue ela. Senão você virar. Hein? Senão você vira o quê? A carroça. Exato. E ninguém quer ser carroça. Vamos lá. A analogia é muito boa, né? Não é? É. Vamos lá. Chama ela. E ela que vai estar fazendo hipismo agora? Quer fazer hipismo? Você vai fazer hipismo? Que legal. É, a, Ju, a Ju é uma baita de uma amazona. É. É, ela já anda a cavalo lá no sítio. Não. Boa. O que vocês têm lá? É, pangaré mesmo. Falou é medley. Oi? É medley. Medley, legal. Genérico. Entendeu. Ó, para tudo. Chama ela pra você. Isso. E pra essa aqui. O que é isso? É um escudo do Capitão América. Nossa. Então o Tony Stark deve estar por aí também. Tá por aí também. Então, ó. Igual lá na dentro de casa, né? Até ela perder o interesse. Continua o passeio.